Para encerrar esse longo percurso de ICMS, vamos falar sobre a alíquota. É estabelecida por lei estadual, atendidos os limites dispostos na resolução do Senado Federal. Tá? Haverá uma variação de alíquota segundo a operação, se for apenas interna ou se for interestadual. Tá? Como é que funciona? Você tem circulação dentro do próprio estado. Eu vou cobrar uma alíquota interna. Se eu for fazer com que o produto ou serviço seja destinado para outro estado, haverá uma chamada alíquota interestadual. Tá? A resolução do Senado estabelece limites mínimos e máximos para as alíquotas internas e estabelece o valor da alíquota interestadual e de exportação. Note só, no primeiro caso, quando a alíquota só dentro do estado, ele estabelece a alíquota mínima e máxima e permite que o estado faça avaliações. No caso de ser interestadual, como estamos envolvendo o Pacto Federativo da envolvido, o Senado vai estabelecer a alíquota interestadual. Tá? A alíquota. A alíquota interestadual, ela está regulada pelo Senado, na Resolução 22, e a regra geral é 12%. Então, quando eu vou circular mercadoria ou prestar um serviço entre estados, haverá uma alíquota interestadual de 12%. A gente já vai entender como ela funciona, tá? Agora, há uma exceção. Se sair da região sul e sudeste para as regiões norte, nordeste, centro-oeste e Espírito Santo, a alíquota interestadual será de 7%. Você vai entender por que essa diferença, tá? As alíquotas internas, elas normalmente têm variado entre 17% e 18%, em média. Tá? O que é que diz a nossa Constituição? As alíquotas internas nas operações relativas à circulação de mercadoria e nas prestações de serviços não poderão ser inferiores às previstas nas operações interestaduais. Então, o que acontece? Eu não posso fazer uma alíquota abaixo de 12 ou abaixo de 7, exceto se for deliberado entre os entes competentes. É o chamado CONFAZ, Conselho de Políticas Fazendárias, que regula o ICMS. O que acontece? O CONFAZ, ele é um órgão paritário onde todos os agentes das fazendas estaduais estão representados, todos os estados. E neste processo, os estados, eles têm que submeter ao CONFAZ para, por exemplo, conceder isenção fiscal. Um dos dois problemas da guerra fiscal é que o Estado concede isenção sem autorização do CONFAZ. Então, o CONFAZ, ele é um órgão que só vai permitir, por exemplo, eu reduzir uma alíquota abaixo ou dar isenção mediante a deliberação dos Estados. Antes de entrar aqui na questão do protocolo, só entender bem como funciona a questão da alíquota. Se for interna a circulação de mercadoria, eu pago o valor, sim, pesa de cálculo, jogo a alíquota e cerrou. É aquilo ali. Paguei. Quando for interestadual, o que acontece? Eu pago internamente, tá? Ou seja, os 17, e no estado de origem, e no estado de destino, eu vou pagar a diferença. Então, vamos supor, se eu vou transferir de São Paulo para o Rio, a alíquota estadual é 12%. Vamos supor que o produto que eu paguei aqui no Rio, vou transferir do Rio para São Paulo, seja 17%. Ora, como a interestadual é 12%, eu vou ter que pagar para o estado de São Paulo 5%. Tá? Ao passo que sair do Rio de Janeiro para Belém do Pará, por exemplo, aqui no Pará, como a alíquota do região sul e sudeste para o norte é de 7%, eu subtraio e pago 10% para o estado do Pará. Então, note, o que o estado de origem recebe é o diferencial de alíquota. Então, eu pago na origem a alíquota cheia. E no destinatário eu pago o diferencial de alíquota. Tá?
Questão. A nossa Constituição exigia que, para eu cobrar a alíquota interestadual, eu tinha que ter o destinatário também como contribuinte. Então, vejam só. Você tinha, antes da emenda 87 de 2015, a seguinte situação. No estado de origem, a alíquota interestadual e a alíquota interna. Como é que funcionava? No estado de origem, de universidade e mercadoria, eu pagava a alíquota interestadual. Sim, tem esse porém também. Uma coisa que eu esqueci aqui, eu fiz uma confusão aqui. Quando é transmitido entre estados, a alíquota que é cobrada no estado de origem é a alíquota interestadual. Tá? Então vamos lá. Primeira situação. Eu tenho uma mercadoria, tá? E eu vou revender de São Paulo para o Pará, tá? No estado de origem, o contribuinte irá pagar a alíquota interestadual. Se pagava a alíquota interestadual, se o destinatário também fosse contribuinte. Por quê? Ele ia pagar a alíquota interestadual no estado de São Paulo e no estado do Pará iria pagar o diferencial de alíquota. Entre o estado do Pará e das alíquotas interna e interestadual. Se o destinatário fosse contribuinte. Então, quando dois contribuintes estavam fazendo transações, vamos supor, eu transferia de uma fábrica para uma loja. Eu pagava no estado de origem, a interestadual, e pagava no destino, tá? O diferencial de alíquota. Agora, se eu destinava produto para um outro estado e a pessoa que estava recebendo não era contribuinte, por exemplo, eu estou vendendo mercadoria pela internet de São Paulo diretamente para Belém, que isso é muito comum com a internet hoje em dia. Eu pagava apenas a alíquota interna, tá? E o destinatário não pagava nada. Então o estado não ficava com nada. Com a explosão do comércio eletrônico, os estados começaram a perder de destino, começaram a perder dinheiro. Então se fez o protocolo 21 do Confins, dizendo que eles poderiam aplicar o diferencial de alíquota. Tá? Vamos já olhar melhor isso aqui. Então, o protocolo 21 fala o seguinte: não, vamos cobrar o diferencial de alíquota. Esse protocolo, como não tinha sido sacramentado corretamente no Confins, foi objeto de discussão, enfim, ele debate. E resultou no seguinte: numa emenda de 2015, emenda constitucional 8715, que passou a dizer que também um destinatário não contribuinte, quando comprado em transações à distância, pagará. Então, qual é a situação em que eu pagaria também, mesmo se não for destinatário, se eu comprar à distância? Ou seja, eu compro pela internet um bem que é de São Paulo. Aí o que acontece? Vai pagar a dinâmica como se fosse os dois contribuintes. Tá? Veja o que diz a legislação. Em relação às operações de pressão que destinem bens e serviços ao consumidor final localizado em outro estado, adotar-se-á a alíquota interestadual quando o destinatário for contribuinte do imposto e a alíquota interna quando o destinatário não for contribuinte dele. Ainda na hipótese da linha A, no inciso anterior, caberá ao estado de localização do destinatário o imposto correspondente à alíquota interna e à interestadual, né? A interna dele, tá? Isso é a legislação anterior. Hoje, como é a legislação? Nas operações e prestações que destinem bens e serviços ao consumidor final, contribuinte ou não do imposto, localizado em outro estado, adotar-se-á a alíquota interestadual e caberá ao estado de localização do destinatário o imposto correspondente à diferença de alíquota entre a alíquota interna
do estado destinatário e alíquota estadual. Então, como é que funciona hoje? Como é que funciona hoje? Simplificando tudo. Quando eu faço uma operação internamente, eu cobro a alíquota interna. Quando eu pego um bem e mando para outro estado, veja aqui, seja o consumidor final, contribuinte ou não do ICMS, tá? Eu vou cobrar a alíquota interestadual no estado de origem. E no estado de destino, eu vou pegar a diferença entre a alíquota interna do estado e a alíquota interestadual e pagar no destino. Então veja, hoje a dinâmica do ICMS pode ser traduzida dessa forma. Ou seja, o que é que mudou? Antes, a responsabilidade do recolhimento. Mudou também o artigo 155, parágrafo 2º. 2. A de responsabilidade pelo recolhimento do imposto correspondente à diferença entre a alíquota interna e interestadual, de que trata o inciso 4, será atribuída ao destinatário quando este for contribuinte de imposto, ao remetente quando o destinatário não for contribuinte do imposto. Tá? Isso aqui é importante porque o contribuinte final, ele não tem como fazer o cálculo do ICMS. Então, o que acontece? Hoje, nas operações internas, eu necessariamente cobro a alíquota interna. Então, você tem aquela alíquota normalmente 17,18% cobrada internamente. E o Estado pode variar essa alíquota dentro dos limites estabelecidos em lei. Toda vez, porém, que eu destinar uma mercadoria de um Estado para outro, a dinâmica é diferente. No estado de origem, eu cobro a alíquota interestadual, que será de 12% se em regra, ou será excepcionalmente 7% quando a transação for entre o estado do. Perdão. Quando for do Rio do Sul e Sudeste para o Norte, Nordeste, Centro-Oeste ou Espírito Santo. Nesse caso, será de 7%. Então, o que acontece? Quando for interestadual, o estado de origem cobra alíquota interestadual. Não vai cobrar interna, vai cobrar interestadual. Aí ele manda para o estado. Quando chega no outro estado, no estado de origem, o contribuinte de destino, se ele for contribuinte de destino, fará o seguinte: irá pegar a alíquota interna do seu estado, subtrair da alíquota interestadual e pagar esse diferencial de alíquota para o estado de destino. Então, note que numa transação entre dois contribuintes, desde sempre, todos os estados ganhavam. Tá? Claro que o estado de origem ganhava mais, porque ele ganhava a alíquota interestadual cheia. E no estado de destino, ganhava só um residual, que era a diferença entre a alíquota interna do estado de origem, de destino, e a alíquota interna, e a alíquota interestadual. Exemplo, sai de São Paulo, um computador de São Paulo para Belém, um ganhamento de computadores. E São Paulo, os computadores vão pagar a alíquota de 7%, porque está indo para Rio São Paulo, indo para o Pará. Quando chegar aqui no Pará, eu faço o diferencial de alíquota. Vamos supor que aqui no Pará a alíquota interna seja 17%, faz o diferencial, o comprador vai pagar apenas 10%. No total, o computador pagou os 17%, São Paulo e Pará. Note que esse cálculo aí permite o valor que o contribuinte paga um valor muito aproximado, né? Mas se fosse realmente uma alíquota de 18%, ele ia pagar 11% aqui no estado do Pará, né? Mas veja, o estado de destino, ele recebe apenas um diferencial dessa alíquota entre o que é a alíquota interestadual e a alíquota de destino. Quando, antes da emenda, o consumidor final que adquiria um bem à distância, e com a internet houve uma explosão disso, só pagava, como ele não era comerciante, quando saía o bem de São Paulo para o Pará, por exemplo, só quem ganhava o estado de São Paulo. Porque ele cobrava, inclusive, a alíquota interna, porque era destinada ao consumidor final. Com o boom da internet, o Protocolo 21 tentou mudar a situação e veio a emenda constitucional de 2015. Com isso, mesmo que eu destine o bem para um consumidor final,
irá aplicar a dinâmica da alíquota interestadual. De forma que, quando sair do São Paulo para Belém, por exemplo, um computador para uma pessoa só, o que acontece? É um consumidor final. O estado de São Paulo vai aplicar a alíquota interestadual de 7%, chega no Pará, faz diferencial de alíquota, também paga só diferencial de alíquota no Pará. Ou seja, os estados que mais recebem bens, os bens industrializados, saíram ganhando com isso. Porque eles podem ganhar mais ICMS. Os estados que têm maior grau de industrialização saíram perdendo, porque, enfim, eles vão ter que cobrar uma alíquota menor. Uma outra consequência disso é que, como o fornecedor da mercadoria, quando mandar para alguém que naquele estado de destino não seja contribuinte de ICMS, ele vai ser obrigado a recolher para o estado de destino o ICMS devido. Então, imagine uma fornecedora de bebidas de São Paulo para Belém mandando uma garrafa de vinho para uma pessoa determinada. Ele vai ter que cuidar do ICMS de São Paulo e do ICMS do Pará. Ao passo que, se fosse ele vendendo para uma revendedora, a revendedora no Pará iria cuidar do ICMS do Estado. Isso gerou um problema porque teve várias pequenas empresas e médias empresas que trabalham na internet perdendo dinheiro, sem conseguir viabilizar essa operacionalização. Teve empresas que pararam de mandar para outros estados, porque ia ser inviável economicamente. Saindo dessa questão toda que eu tratei, lembrando que a alíquota do ICMS se sujeita à seletividade, ou seja, eu preciso sempre variar a alíquota do ICMS de acordo com a essencialidade do produto. Produtos mais essenciais, mais importantes para a população, vão pagar menos. Produtos mais supérfluos e produtos até nocivos à saúde pagarão mais.